sol, e quando a luz vai se agonizando no clarão da aurora, outro integrante. O que foi? Olha aí, galera, ó. Tava aqui fazendo uma live. Aí esse rapaz pulou aqui dentro aqui pra roubar. Aí a gente amarrou ele aqui, mobilizamos ele até a polícia vir. A polícia já tá chegando aí.